Boa noite, senhores. Como vão? Boa noite, Marcos. Boa noite, Murras. Boa noite, Marcão. Boa noite, Máquina Vita. Vão todos tranquilo? Bem aí? Tudo tirando bem, vocês cara. Aí do seu descanso aí, do seu sossego. Nada, isso aqui é pra somar, pô. Então, Máquina Vita. Aí, e aí? Você tá com ciúme ainda das tuas ferramentas aí? Sempre, né, cara? Sempre com ciúme das ferramentas, sempre deixando organizado, bem limpo, né? Tem que pra ser, trazer, né? O melhor pro cliente, né? Ó, aí eu vi firmeza, hein? Ô, Murras, aí. Como é que foi a viagem de volta aí pro Rio de Janeiro? Como é que foi a recepção aí da família? Rapaz, foi... A minha esposa tava, na verdade, no aeroporto me aguardando com o Miguel, com meu filho. E aí teve aquele contratempo lá da perca do voo, né? Uhum. Foi corrido, né, a volta aí. Foi. Ela ficou preocupada de ficar lá sozinha me esperando com ele. Aí ela veio embora e eu peguei um Uber pra poder voltar pra casa. Mas foi tranquilo, cheguei em casa quase junto com ela, tava tudo engarrafado. Mas que bom que deu certo, né? Foi. Deu tudo certinho, graças a Deus. Só atrasou um pouquinho, um negócio de uma hora só. Cheguei uma hora mais tarde. Mas foi tranquilo. Então, pessoal, eu resolvi reunir vocês aqui nessa videoconferência para saber as suas opiniões a respeito da feira e se o que viram lá vocês acham que vai agregar de alguma forma no dia a dia de vocês como profissionais. Tudo bem? Beleza. Então vamos lá, vamos começar. Eu vou perguntar primeiro pro Máquina Vita. E aí, o que você achou aí? Então, Marcão, a feira foi muito bacana no sentido que trazendo novidades, as empresas estão cada vez melhorando nos seus produtos, equipamentos. E isso é interessante para a gente que trabalha na área, que pode oferecer um serviço melhor para o cliente, com maior agilidade e qualidade no serviço. Então, acho que a feira veio com esse propósito, né? De nos apresentar ferramentas novas, produtos novos que pode agregar no trabalho. E você viu alguma coisa lá que vai agregar realmente no seu dia a dia? Sim, como falei, as ferramentas, né, em geral, ferramentas novas com baterias íon de lítio, que demora, que dá uma autonomia maior no serviço. Tem a questão até daquela fita rosca que nós vimos lá. O fio de rosca, né? É, a substituição da fita beta rosca aqui para dar uma melhor estanqueidade na conexão dos canos. Isso são coisas maravilhosas que foram apresentadas lá. E você, Murras, qual a sua opinião a respeito da feira? É, praticamente é o mesmo aí que o Magna V está falando. É, muita coisa, tudo que vem de novo para agregar, né? E a gente está podendo passar isso para o cliente de uma forma que você esclareça para ele, ó, essa ferramenta aqui, ou esse equipamento, ou esse produto, ele vai lhe dar uma melhoria nesse aspecto. E você tendo base para poder falar com o cliente pega mais confiança, né? Mais questão de informação, né? Realmente. Exatamente. Ó, isso aqui é uma novidade no mercado, então se foi levado para a feira porque já foi testado, já foi explorado, então é uma coisa que tem resultado positivo. E com isso aí a gente tem mais uma credibilidade com o cliente, né? Isso tanto é seja o cliente novo ou o cliente antigo, porque o cliente antigo ele já conhece o nosso trabalho, já sabe que somos profissionais, e aí ele já tem aquela confiança na gente. Aí a gente pega mais confiança ainda. Dá mais isso autoridade, é, né? Bem, isso, exato. É, a gente falando com propriedade, né, do assunto que compete a gente estar passando, eu acredito que seja bem, bem positivo. Então, assim, o que eu achei de lá com relação às empresas novas, as empresas, muitas empresas chinesas, né? Então, quer dizer que eu acho que vai aumentando o número de concorrência, tem de baixar os valores das nossas ferramentas, que aqui no Brasil acho que ainda é um pouquinho caro, muito caro. Tinha muitas empresas, aí, né, chinesas. Isso, com o mesmo produto que já existe aqui, né? Exatamente. E aí eles entrando, a concorrência tende a jogar o preço para baixo, que é o que a gente também precisa, né?
precisa ter ferramentas boas, mas com preços acessíveis, porque a gente comprar uma parafusadeira a mil e poucos reais aí para poder trabalhar é complicado. Aí, então, aí assim, a tendência da feira, eu acho que foi essa. Trazer muita coisa nova, muitas indústrias de ferramentas chinesas ou de outros países para dentro da nossa área aqui, para a gente estar podendo ter acesso, né, à compra. Segura a bomba aí. Ó, na verdade eu senti que a feira, é a minha opinião, eu senti que a feira era mais voltada para o lojista e não para o prestador de serviço. Isso foi uma coisa que eu percebi de cara, né? E uma coisa que eu esperava ali das empresas é que elas tivessem algum tipo de parceria, que firmassem algum tipo de parceria com o prestador de serviço, né? Por exemplo. Eu também tive essa expectativa. Só que não se concretizou. Por exemplo, empresa de suporte de TV, né? Aquela de varal de teto e de luminária e até empresa de ferramenta, né? Elas poderiam ter algum tipo de parceria assim para que pudessem vender mais o produto delas e também proporcionar serviços para a gente, né? Eu não senti isso. Até mesmo uma parceria, né, com o pequeno, que nós somos pequenos ainda, uma parceria com o pequeno de divulgação da marca, de repente numa camisa nossa, assim, e de repente até o caso do Marcos aí no canal dele, que está fazendo alguns reviews aí de ferramenta, e isso aí a gente já está também ajudando a divulgar, não que eles não precisem, né, de divulgação, não precisa de divulgação, mas seria mais um, né? Magnavita, a marca da empresa na sua camisa, você ia adorar, né? Pô, seria legal, cara, é o que o Moço falou, é uma troca, entendeu? Nós trabalhando com essas empresas trabalhando com a gente, nós somos o porta-voz, né? Nós somos o outdoor dessas empresas, poderíamos ser também, é questão de parceria mesmo, faltou esse tipo de coisa. Esse tipo de pessoas lá para poder dar essa assessoria e criar parcerias, entendeu? Faltou isso. Que pena que não foi assim. Eu também senti a falta de uma coisa, testes práticos, assim, principalmente nos estandes de ferramenta. Não seria bom se tivesse um teste prático lá, por exemplo, na Makita lá, tinha uma parte lá da parede com mil modelos de parafusadeiras, né? Por fora, quase tudo igual, né? Mas cada um tinha o seu preço lá definido, um mais caro que o outro, né? Então, aí como é... Com aquele mundo de parafusadeira, como é que eu ia... como é que eu ia saber qual o modelo... Qual o melhor. O melhor indicado para o meu ramo profissional. Como é que eu ia saber? Não tinha como. Como é que eu ia confiar a compra a um vendedor lá? A indicação de um vendedor? Não, eu quero testar a ferramenta, né? Correto. Exatamente. Aí tinha aquele um boxezinho deles lá, né? E um funcionário deles testando e a gente olhando. Não é a mesma coisa de você meter a mão e fazer. Né? Sentir a ferramenta, ver a potência da ferramenta, a precisão dela, e isso aí a gente não conseguiu ver, só ver, mas não sentir, para poder ter que realmente essa aqui me atende. Eu ouvi falar através de um cliente que lá nos Estados Unidos as feiras são mais voltadas para o lado prático, feiras desse ramo assim, né? Mas infelizmente nós estamos aqui no Brasil. Aqui é o Brasil! Brasil! Então, e para finalizar, eu achei um caso de má fé. Por exemplo, foi aquele kit de ferramentas, que eram várias ferramentas em uma só e cabiam dentro de um caixote lá. Era um boxzinho que tinha as ferramentas, né? Acho que o Magnavita tava também, não tava? Eu não sei. Qual aquela caixa de Magnavita que tinha serra, tico-tico, lanterna, furadeira? Era um kit de várias ferramentas numa caixa só e compartilhavam as baterias. Então, isso. A gente viu o preço dessa ferramenta estava R$2.700, né? E quando viramos as costas, achamos na internet por R$1.500, né?
Foi. Então, eu acho que isso já se caracteriza como um ato de má-fé dessa empresa, no caso, ou de outras que fazem a mesma coisa. Porque o que acontece, em vez de empresas desse tipo aproveitarem a oportunidade, a magnitude de uma feira como essa, para criar oportunidade e facilidade para que prestadores de serviço como a gente compre, né? Eles aproveitam para cobrar um preço absurdo, né? Para enganar o besta, né? Quem for besta de cair nessa proposta deles aí. Então... E até mesmo poderiam criar cadastros com a gente, como profissionais, e quando nós fôssemos às lojas, comprar com desconto como profissional, não como amador, entendeu? Mas tem um desconto, né? Como profissional. Não como robista. O robista, ele compra a ferramenta e ele esquece. A gente não, exatamente. A gente está buscando a ferramenta melhor. Está praticamente todo dia usando a ferramenta, então a probabilidade de a gente ter que trocar é bem maior. Então, assim, o ciclo de compra vai ser maior. Né? Sim, tem que continuar usando a ferramenta, tem vida útil, então a gente vai precisar comprar de novo. Então, isso aí seria um círculo de parceria, né? Com certeza. Continua comprando com eles. Nem que seja outra ferramenta, né? Mas... ele seria o canal de compra de várias ferramentas. Vocês têm algum comentário final a respeito? Alguma conclusão a respeito de tudo isso aí que a gente viu lá? Magnavita. É como você falou, que a próxima feira venha com novas ideias, com novos propósitos, né? E é isso aí, cara. Você visitaria a próxima feira? Visitaria, cara. Apesar de... tudo que a gente falou aí, eu iria novamente sim, com certeza, para poder ver o que está, se atualizar, para poder estar informado o que está acontecendo. A gente viu muita coisa interessante lá. Coisas novas, e eu acho que todo ano vai ter coisa diferente. Agora, como você falou, a feira tem que também ter uma visão para o profissional, não somente para o lojista. Tá faltando abrir um stand de marido de aluguel lá, né? Exatamente. Tá crescendo, né? Tá crescendo. Quem sabe na próxima não vai ter lá um standzinho lá de maridos do Brasil e a gente... Hã? Vai saber, né? E você, Murros, algum comentário final a respeito disso? Então, Marcos, é a mesma percepção que você teve e que o Roberto também teve e eu também tive. Foi voltada justamente para o lojista, para o atacadista, na verdade, né? Não para o consumidor final ou o profissional liberal, que é o nosso caso, da gente estar comprando essas ferramentas aí com mais facilidade, com preço mais acessível. Eu acho que foi voltada justamente para... Tanto é que você via lá, você chegava no stand de uma empresa grande, tinha lá a salinha VIP e lá para o... engravatadinho chegar, sentar, tomar um prosecco, uma champanhezinha, uns tira-gostos e fechar uma compra gigante. É, e pra gente não, a gente passava lá, olhava a ferramenta e... Tinha nem um bolinho com café, né? Tinha nada, tinha um amendoim, pegava uma bolinha de amendoim, um copinho d'água gelada. Tinha que passar a mão nos amendoim lá, tinha que afanar pra poder, né? Ah, miserável. ou então uma balinha de café, né? Não tinha o cafezinho, porque o cafezinho era lá dentro, tinha a balinha de café, e tomava uma balinha de café. Pegar escondido, né? Se tivesse engravatado lá, né? Ia aparecer um monte de gente abordando a gente, querendo fechar. É, verdade. Pois é, pessoal. E pra finalizar esse vídeo aqui, vocês têm algum recado aí para quem está em casa? Magnavita! Então, o que eu digo quem gostou do vídeo, dá aquele joinha aí. E você, Murros? Então, se você gostou, compartilhe nas redes sociais com seus amigos e familiares. E se inscreva no canal. Até o próximo Marido Vlog e... tchau! Tchau! É foda, viu aí, Roberto? Exato. Viu aí? É que eu vi. Ah! Não sei de gravação. Ainda bem que deu erro.